Uma vez atacaram os rocks, né? Sua risa aí, né? Só pra nós, a chave, vai, a chave, né? Sua rinha, tá? Só pra que bolian, que bolian, né? Desde que eu falo, eu, se só pensar, né? Amor, me diz que se faz, nasce cá, a foi eu, cheiro, com o que é,